Muito bem, a primeira parte do plano é atraí-lo até aqui. Vocês vão fazer isso. Tudo bem, mas como? Como vamos atrair a Sarah até aqui? Eu não sei, deem o jeito de vocês. Vocês querem ou não se livrar daquela cobra? Sim, nós queremos, mas isso vai ser meio difícil. Bianca, tem alguma ideia de como podemos atraí-la? Tenho uma sim, não sei se vai dar certo. Decidam entre vocês. Mas eu estarei escondida aqui com o gravador e gravando toda a sua conversa. Irrite ela bastante, Bianca, pra ela revelar todo o plano dela. Pode deixar comigo, quer dizer, com a gente. Muito bem, vamos. Ok. Ai, meu Deus, como vamos atrair a Sarah? Calma, Melody, eu tenho um plano. Por que eu não podia ficar no lugar da Alexia, hein? Eu não sou boa de irritar as pessoas. Isso é errado. Melody, a Alexia deveria estar no castigo essa hora. Sim, mas se algum monitor ver ela andando por aí, ela vai direto pro castigo e não teremos como capturar a Sarah. Muito bem, então. Muito bem. Está pronta? Eu não sei. Vamos, Melody, você consegue. Tudo bem. Vamos lá. Eu não posso acreditar que tenho dado certo. Aquelas toscas caíram como idiotas. Com certeza. Sarah, cabeça louca! O que é isso? Parece mais uma manifestação daquelas. Está vindo por ali. Vamos! Ninguém tem direito de falar assim de mim. Fracassadas estavam pensando o que estavam fazendo. O que é isso? Um protesto? Bem, estávamos fazendo exatamente isso, um protesto contra você. Parece que ninguém se aliou a vocês duas nesse protesto, não é mesmo? Fracassadas. Estou simplesmente perdendo o meu tempo aqui. E vocês duas, parem com isso, ok? Ou vão se dar muito, muito mal. Puxa, Sarah. Por que você é tão má com a gente? Por que eu sou tão má com vocês? Vocês são muito burras pra não ter essa resposta ainda. Tem razão, Sarah. Nós somos meio lerdas no pensamento. Mas nós gostaríamos de saber se você pudesse nos contar. Idiotas. Por que vocês estão assumindo a popularidade? Ninguém deve ser mais popular do que Sarah. E é só por isso que você faz essas coisas com a gente? Só? Isso é tudo. Você não entende nada de popularidade. Vamos, Amanda. Espera! Bem, sabe? Nós estamos muito tristes. Parece que a escola inteira está contra a gente. A repórter lá, falsa, editou nossa reportagem inteira. Não sabemos por que ela fez isso também. Realmente vocês são muito lerdas. Eu a mandei fazer isso. E depois editei a gravação inteira, só pra vocês se darem mal. Você é muito cruel, Sarah. Mas com o que você quer chegar fazendo tudo isso? A fama. É assim que se fica popular, entendeu? E é claro, como as pessoas idiotas dessa escola acreditam em tudo, acham que vocês realmente fizeram aquilo.
Idiotas. E nem dá pra acreditar que eles são meus fãs. Mas que seja. Eu vou embora. Estou simplesmente perdendo meu tempo aqui explicando coisas muito óbvias pra duas tontas aqui, idiotas. E, é claro, impopulares. Agora, se me dão licença, parem de ficar com essas manifestaçõezinhas de meia tigela. Ninguém vai se aliar a vocês. Todos me amam, entendeu? Ei, vocês não têm direito de falar isso com a gente. Quem você pensa que é, Bianca? Bianca, acho que já conseguimos tudo o que queríamos. Como assim? Estou falando de saber por que você estava fazendo isso com a gente. E era isso que vocês queriam na vida inteira? Vocês são muito tontas, toscas, idiotas. Vamos logo, Amanda. Ai! Espere por mim! Idiotas. Tudo bem, Bianca. Só faltam alguns minutos pra escola toda ficar sabendo que elas realmente são. Sim, você tem razão. Alexia, pode sair. Está tudo aqui. Ótimo. Vamos lá.